gente! E hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo de como fazer mais slime. E finalmente consegui juntar todos os ingredientes. Então, a primeira coisa que vocês vão precisar é de uma colher e um recipiente. Eu vou começar fazendo a misturinha de... calma aí. De bicarbonato. Bicarbonato de sódio. E também água boricada. Então, vamos lá? Então, não esquecem de deixar o like, se inscrever no canal aqui embaixo e vamos lá começar, né? Eu vou começar primeiro pela água boricada e ela tá lacrada porque eu acabei de chegar da rua e acabei de comprar. Essa mistura aqui. Vou colocar aqui, eu vou pausar o vídeo, senão ele vai ficar muito longo, tá? Por onde eu coloquei água boricada, não sei se vai dar pra ver, mas eu coloquei esse tanto. Agora eu vou colocar uma colherzinha média. Vocês vão ver o tanto que eu vou colocar de bicarbonato. Ah, gente, se tiver barulho de fundo, é por causa que meu pai tá aqui em casa. Aí ele tá vendo filme na TV. Vou ver. Esse aqui, ó. Não vai ter como eu mostrar, mas vou colocando o tanto que vocês acharem. Pronto. Aqui. Pronto. Aí vocês vão mexer um pouco. Eu vou parar um pouquinho o vídeo porque senão vai ficar muito longo. Então, até daqui a pouquinho quando eu terminar de mexer. Então, já fiz aqui. Agora eu vou deixar aqui de lado. Vou pegar meu recipiente com a colher. Deixar aqui. Eu comprei dessa cola aqui. Ela vem lacrada. Tá, que tem um perigo dela ficar caindo na hora da venda. Abrir, ó. Ah, gente, eu recomendo vocês comprarem da Leo, porque a Leo é muito boa. Coloquem tanto que vocês acharem melhor. Acho que não, vou colocar mais. Ai, eu coloquei demais. Coisas que Andreina faz, né? Ó. Coloquei já cola. Agora vamos colocar o corante. Ai, gente, eu peguei o azul, ó. Não sei se você... Peguei o azul. Cor azul. E alimentício. Nossa, já manchou tudinho a minha mão. Algumas gotas. Acho que esse aqui tá bom. Aqui. Eu manchei minha mão. Já manchou. Calma aí, gente, eu vou limpar aqui. Peguei o pano aqui pra poder limpar depois, se eu tiver que colocar mais. Só mexer. Ai, gente, aqui, se vocês já estão gostando do vídeo, não esquece de deixar o like aí, viu? Que me ajuda muito na divulgação do vídeo. E também não esquece de ativar o sininho das notificações. Mexer aqui, vou colocar mais corante e já eu volto. Então, gente, eu já mexi bastante. Ela ficou assim, ó. Ficou muito boa. E eu não vou colocar esse pano de barbear, porque essa da Lela não precisa. Ela é minha mão. Como que eu vou para a escola assim, né? Vou colocar um pouco. Vai colocando aos poucos que ela tem perigo de ficar dura. Então vai mexendo de tudo, gente. E também não pega na mão muito cedo, porque senão ela gruda. Tá? Bora ativar. Ai, meu Deus, nunca fiz slime na minha vida. Só ganhei aquelas slimes aqui que eu postei vídeo pra vocês. Eu só ganhei. Então vou fazer aqui o vídeo pra poder ativar esse slime. Até daqui a pouquinho quando o slime eu volto quando o slime já estiver ativado. Gente, olha que ela ficou. Ai, não só ficou meio clear, mas ela vai estar super boa, gente. E eu esqueci de colocar um ingrediente, que era o hidratante. Esqueci de colocar.
Essa ali, gente, lá tá boa. Meu Deus. Achou o sedã? Não. Andei investigando mais a vida do Carlos. Ele pediu licença para advogar 3 vezes. Também pelo que a procuração indébita de dinheiro de fiança de cliente. A argumentação legal falsa e mau uso de pagamento de cliente. O Carlos não disse nada sobre isso. E o ex-sócio dele mentiu pra gente. Esses caras estão fudendo alguma coisa. A sociedade deu o que tinha que dar, não é? Por que não botou que o Carlos foi exonerado? De acordo com o livro até o julgamento. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? E não esquece de deixar o like, se inscrever no canal aqui embaixo. Beijos e tchau! Até o próximo vídeo!